meu amigo Carlinhos de Castro. Alô, pessoal de Castro, tá acompanhando a gente. O que aconteceu com o Carlinhos? Não, o Carlinhos disse que mandou mensagem que tá acompanhando. Carlinhos, como é que chama? Ah, obrigada, Morgota aí em Castro. É Bergamota. Bergamota. Em Castro, Morgota. Em Castro fica mimosa, né? É. Deixa, cadê a mulher que foi pegar? Cadê a mulher pegando bergamota? Mimosa, pocã, tangerina. Tangerina. Na verdade, quem meteu a mão no pocã foi o jardineiro. É, o Mexiba. Não vai dar tempo. Não vai, mas não tava lá no gatilho? Mas não tava lá? O que é isso? Você acha que alguém foi nessa árvore seca aí, nem folha não tem? Você acha que tinha alguma mimosa aí? Você acha que tinha alguma mimosa aí? É isso, o cara aproveitou, mano. Olá, olá! Não, e o pior de tudo, sabe o que assim? É? É que algum editor separou essa imagem pra nós mostrar. É, tipo da camura. Sabe? Vai encerrar o programa. Vai encerrar com a bergamota da Nicole. Tchau, gente. Obrigado aí. Grande abraço pra todo mundo aí.